da Kate Stars. E lá em cima o Yang vai colocando o robô pra dentro da base. A pressão é toda dele. Vai tentar retornar agora. Atira mais da metade da vida. Olha a eliminação chegando. O robô vai tentar sair com vida, mas é eliminado no 1 contra 1.